Olá, aqui é o Hermelino, e esse é o canal Falando de Loja. Eu quero falar sobre preço hoje. Por quê? Existe um tabu muito grande, é, é meio que generalizado, de que produto bom de vender é produto barato, é produto promocional. E veja bem, vamos fazer uma reflexão? Existem, por exemplo, relógios por aí que com R$10, você vai ter a hora certa, com bastante precisão, uh, enfim, e vai resolver o problema de ver as horas do cliente. Não é verdade, mas quando você vai conversar com eles, o que é que dá mais prazer? Né? O que mais eles gostam de exibir? Um relógio que ele pagou R$10 reais ou um que ele pagou mil e, e, e tem muito orgulho de, de mostrar, de exibir? Percebe? Percebe onde é que está a questão? É claro que os clientes gostam de exibir produtos caros, não é? às vezes não compra porque não pode, mas no fundo a maioria das pessoas preferem. Eu costumo brincar quando a gente está em, em, em treinamentos, é? quando a pessoa paga bastante num tênis, num sapato, paga um valor bem alto, é? ela coloca o pé de maneira assim a, a exibir a querer mostrar. Né? O sapato, o tênis e tal, por quê? Porque ela se sente orgulhosa, né? a autoestima está lá em cima. Enfim, no shopping a gente vê as pessoas, especialmente quando pagam bastante né, por, um, por um produto, você vê que elas, elas têm orgulho em exibir, em contar, em mostrar que compraram e tal. Ou seja, a gente não pode cair na armadilha de achar que produto bom de vender é só produto barato, não é? como se isso é que fosse atrair os clientes. Não necessariamente a gente não deve ficar bloqueado nisso. Pelo contrário. Então, quando a gente está na loja, não ter medo de oferecer produtos mais caros. Esses dias aconteceu uma situação comigo: eu entrei numa loja e tinha um expositor de óculos. Eu vi que eram óculos importados e tal, de valor mais alto. E eu olhei, achei bacana o óculos, óculos de sol, e perguntei para o vendedor o preço. E ele falou: R$ né? <laughs> e eu perguntava de novo: quantos reais? Ele estava com medo de falar o preço, como se ele falasse e eu fosse sair correndo. Né? Percebe? Inclusive, eu brinquei com ele: falei pode falar, eu não vou correr. não né? Ele tinha medo, falando baixo e tal, a gente não conseguia entender o que ele falava. Né? Ou seja, demonstrando total insegurança, porque eu fui logo num produto mais caro. Isso acontece muito nas lojas, a gente vê acontecer por aí. Então, a gente tem que estar atento e não ter medo. Não é? É, é, é. De apresentar os produtos mais caros, é claro, você precisa fazer uma demonstração, precisa justificar por que, que, que aquele produto tem aquele valor quando o cliente não conhece o produto, não é verdade? Mas a dica de hoje é essa: fique atento, não fique se iludindo achando que produto bom de vender é só produto barato. Não é? Os produtos têm a sua, as suas aplicações. As suas indicações. Portanto, produto caro é ótimo de vender também. É uma questão da gente saber vender, saber apresentar e equacionar a maneira do cliente ter acesso ao produto, resolver essa situação para ele poder comprar. Concorda comigo? Enfim, isso vai te ajudar bastante, melhora o seu ticket médio, não é? Uma das maneiras da gente melhorar resultados é melhorando o valor das nossas vendas, não é? o volume das nossas vendas. E essa é uma boa maneira, não tendo medo e sabendo oferecer produtos mais caros. Enfim, essa foi mais a, uma dica de hoje e eu quero que você clique aqui embaixo se você gostou do, do, da dica, que você se inscreva no nosso canal, não deixe de curtir a nossa página no Facebook se você ainda não curtiu, não é? e, e, e esteja atento que a gente está sempre publicando novas dicas. Combinado? Eu te vejo por aí. Um abraço!